Primeiro, com frequência sente dores nos músculos da face. Segundo, sentir que seu trabalho é estressante. Terceiro, sentir estalos quando movimenta a mandíbula. Quarto, por vezes sente que sua mandíbula está inchada. Quinto, acordar com os músculos da mandíbula doloridos. Sexto, já chegou a trincar os dentes pela pressão que faz durante a noite. E sétimo, perceber um aumento da sua sensibilidade dentária.